a gente tá aqui para mais um vídeo. E a gente tá aqui. Eu vou tentar comprar uma bola usando só o balão. Deixa vocês aqui. E aqui, ó. É a experiência que meu irmão fez. Se não assistiu o Lipe Neto reagindo Bruno, ó, então lá no app assistir. Então olha aqui, ó. No YouTube, em tudo. E aqui, ó. Meu irmão fez. Olha aqui, ó. Isso. Bora andar. Peraí. Fazer um barulho aqui, mano. Tem barulho lá no portão. Tô muito assustado. Barulho vendo aqui. Achei só ou uma game batendo no meu portão ou uma cachorro veio aqui, olha aí. Gente, sério, tô muito assustado. Gente, sério, tô muito assustado. Tô muito assustado. Mas sério, gente, tô muito assustado. Ai, ai. O que é isso, gente? Olha ali, ó. Ah, tá uma galinha. Gente, que susto! Uma galinha! Ai, que susto, gente! Meu Deus! Que susto! É uma galinha. Por que você tá vendo esse barulho? Piu, piu. Por que você tava vendo aqueles barulhos, gente? Meu Deus! É só uma papagalinha, mano. Meu Deus! E, gente, pode dar daqui pra aqui. Gente, ó, tem uma lãzinha ali, ó. Tem um balãozinho, deixa eu ali, tá vendo aqui? Tá vendo que peguei gente? No quadradinho, no meio. Tem um balãozinho. Gente, está aqui. Está aqui andando. E gente, a gente tá andando aqui no pátio. E uma sensação muito estranha, gente. Gente, tô sentindo uma sensação muito estranha. Gente, vou desligar a câmera aqui. Gente, vou desligar a câmera. Tchau, gente.